4 de junho de 2024. A Donzela de Orleans. Parte 4. Epílogo. As três últimas meditações são dedicadas a Santa Joana d'Arc. Nós, como comunidade, oramos todos os dias para que possamos ter uma compreensão ainda melhor de sua missão e para que sua honra seja totalmente restaurada. Por que perguntamos isso? Santa Joana foi muitas vezes mal compreendida. Não se podia imaginar que Deus interviria de tal forma no curso da história e que, por meio de uma jovem garota, ele poderia reverter a situação de guerra de tal maneira. Esse mal-entendido ainda persiste até hoje. Se tentarmos entender a Dama de Orleans com conceitos puramente humanos, rapidamente ficaremos sem explicações ou correremos o risco de recorrer a teorias que não podem, de forma alguma, entender o significado de sua missão. Na pior das hipóteses, considera-se que a santa, com suas visões, não era totalmente sã, ou simplesmente se nega à influência que ela teve naquele contexto histórico. Os ingleses, por exemplo, só queriam explicar a reviravolta dos acontecimentos como sendo devida à influência do demônio. Consequentemente, eles queriam que a donzela fosse condenada como bruxa, destruindo assim sua reputação e, ao mesmo tempo, colocando em dúvida a legitimidade de Carlos VII, como ouvimos na história dos últimos dias. No entanto, olhando para isso à luz da fé, podemos descobrir a sabedoria de Deus na escolha de Joana d'Arc. Sim, o Senhor tem prazer em escolher o que é fraco perante o mundo, a fim de glorificar a si mesmo. No caso de Joana d'Arc, todos podiam ver que essa garota, vinda de um vilarejo em Lorena, seria incapaz, humanamente falando, de realizar tal empreendimento. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e produzirdes fruto, e para que vosso fruto permaneça. Portanto, é Deus quem toma a iniciativa da escolha, e não sabemos por quais critérios ele faz isso. Mas um de seus critérios deve ser evidente para nós. Deus viu o coração de Joana e sabia que ele ardia por ele. O Senhor deseja a cooperação da pessoa que ele escolheu para seu serviço. Seus critérios não são os talentos naturais, mas a fidelidade de coração, a profundidade do amor a Deus. A coisa mais bela e profunda que podemos descobrir em Joana, é que ela amava a Deus e correspondia a Ele plenamente, dando sua vida. Com esse ponto de partida, a alma da donzela de Orleans se abre para nós e podemos compreendê-la. Foi seu amor e confiança que possibilitaram que Deus realizasse sua obra por meio dela. Assim, ela pôde cumprir sua missão e, como consumação de sua missão, sofrer a morte que tanto temia antes. Em Joana viveu o espírito de fortaleza. É o dom do Espírito Santo que permite que Deus, com nosso consentimento,
nos leve além de nossos limites humanos e o ame mais do que a nós mesmos. A honrarmos Joana por sua maravilhosa resposta ao chamado de Deus, estamos, em primeiro lugar, honrando o próprio Deus. Podemos aplicar a Joana as palavras que a Virgem Maria, cheia de alegria e humildade, confessou no Magnificat. Deus olhou para a baixeza de sua serva. De modo semelhante, podemos dizer que Deus olhou para a pequenez de sua filha Joana e lhe deu a grande missão de libertar seu povo. Portanto, a honra de Joana é a honra de Deus. É importante que a glória e a sabedoria de Deus brilhem nas histórias e nos testemunhos para que essa missão em comum seja compreendida sob essa luz. Se tirarmos a honra de Joana ou a reduzirmos, diminuiremos a glória que é devida a Deus por essa missão. Agora, a missão dos santos, como a de Santa Joana d'Arc, não termina quando eles chegam à sua pátria eterna e estão para sempre com Deus. Conhecemos uma frase de Santa Teresa do Menino Jesus, que, por sinal, também era uma grande devota de Joana d'Arc. Depois de minha morte, farei cair uma chuva de rosas. Santa Teresa tinha um grande coração apostólico e, de fato, foi proclamada pela Igreja como padroeira das missões. Portanto, na meditação de amanhã, como a última reflexão desta série, veremos se a missão de Santa Joana d'Arc continua até hoje. O verso de comunhão que hoje ouviremos põe melodia a estas palavras do Senhor. Eu vos escolhi do mundo e vos constituí para que vades e produzais fruto e o vosso fruto permaneça. Ego vos elegire mundo ut eatis et fructum afferatis et fructum vester maniat. Beatus vir qui non habit in consilio impiorum et in via peccatorum non stetit et in cathedra pestilentiae non sedit. Ego vos elegire mundo ut eatis et fructum afferatis et fructus vester maniae.